é que estamos aí, seus desmaiados? Vim buscar o Polo. Acabadinho de afinar. Vocês já viram um videozito antes e até já sabem qual é a cabalagem disso. Principalmente a malta que me segue no Instagram. Malta, quem me segue no Instagram, toca a seguir. Porque eu costumo pôr lá muita coisa. E o pessoal até sabe, por exemplo, estas coisas da cabalagem, do gráfico, eu já pus lá antes. Portanto, quem me segue, siga no Instagram. E o carro foi afinado pelo Pedro da KPC. Estava para ser feito também mostrar o carro no banco, só que não consegui conciliar com ele, porque pá, ou eu não podia ou depois ele não podia, e acabei por não conseguir filmar o carro no banco para vos comprovar que realmente o carro tem esta cabalagem. Contudo, se calhar mais para a frente eu vou ter que dar aqui um toquezito, ajustar mais alguma coisita, e aí mostro-vos então o carro no banco e comprovar realmente que tem os 250 cavalos. De salientar que o carro está muito bom mesmo. Fiquei surpreendido com a prestação do Polo, principalmente porque a nível de motor está stock, ou seja, de bloco e cabeça está completamente stock. O carro está a fazer um 6 de pressão. Pá, e o carro mexe-se muito bem, estou super satisfeito com o carro. Como vos disse, o Pedro da KPC aqui em Valongo, pá, é um homem que trabalha muito bem. Vocês, se quiserem eletrónicas, a gasolina, não é qualquer um que afina um carro a gasolina. O carro está muito bom. Pá, e também vou-vos deixar na descrição do vídeo. Vou-vos deixar na descrição do vídeo os contactos do Pedro. Se vocês precisarem de serviço de eletrónica, podem contactá-lo sem hesitar, porque o homem é top. Aconselho vivamente. Temos também o Lipe T40, agradecer-lhe também a ele, não só ao Pedro da KPC. O Lipe T40, que mais uma vez tem provas dadas aqui nestes pequenos motores, foi ele que montou tudo. Obrigado aí, Lipe. E ele também, vou deixar na descrição os contactos da... contactos aqui da malta. E ao Pedro Rufino, o homem das soldas, que me fez tudo o que seja coletores, tubarias, aquelas coisinhas bonitas, foi feito por ele. Vocês precisarem, já sabem que o homem trabalha top. Basicamente é isto, malta, é só para vos dizer que realmente o Polo já está a rolar. Espero conseguir fazer vídeos com vocês, desde o Reactions a ir a alguns encontros ou eventos com o Polo. Essa é a minha finalidade com o carro. Não sei se vocês conseguem ter percepção, mas o carro está bem afinado, o carro está silencioso, está suave de andar. E quando ele precisa de calcar, o carro desamarra-se mesmo. Que está top. Ver se consigo fazer aí um puxanço. Vocês terem ideia da jarda do carro. Vocês já sabem que o carro está a andar bem. Porque há pouco tempo meti um vídeo. Thank you.
O carro não agarra, meu. O carro não agarra. Deus me livre. E é isso, malta. Espero que tenham curtido. A ver se não sai nenhuma biela cá para fora. Para começar a fazerem uns reactions aí com vocês. Fiquem bem, malta. Quem não é subscrito, subscreva. Ativem as notificações, aquele sininho. Deixem aquele verdadeiro comentário, likezito e top e não sei quem, coisas. Isso é importante. Certo, malta? Abraço. Fiquem bem.